Aí o Denis Marques tem a chance de puxar o contra-ataque. Vem o Ayrton. Adriano, Petkovic. Na frente o Pet para o Adriano. Que bola, Adriano, por cima. Que golaço! Gol! Rubro-negro, Adriano Imperador enlouquece a maior torcida do Brasil num passe milimétrico de Petkovic. Vale a pena ver de novo. Pet para o Adriano e o Imperador encobriu. Que golaço! Flamengo 2, Coritiba 0. E a torcida do Flamengo canta no Maracanã, o Imperador voltou. Vamos ouvir! É o som do jogo, o som da torcida.